hoje pra vocês o meu gatinho. Enquanto eu tô aqui descansando na minha sombrinha, vejam aí. Olha ali, ó. Ainda tá ficando pronto. Tá ficando lindo. Vocês vão amar. Depois, quando tiver pronto, eu vou mostrar o antes e o depois. Olha a janelinha. Tem grade pra eu olhar o mundo sem fugir, né? Aqui tem a grade. Aqui. Olha como está lá dentro. Eu estou imaginando o arranhador, meu potinho de petiscos ali, ó. Essa é outra porta. Estou tão animada, pessoalzinho. Cada dia o gatinho fica mais lindinho. Falta acabamento. Vocês estão acompanhando tudinho comigo, né? Olha a portinha. Tô só esperando terminar. Olha a portinha pra passar pro outro lado. Esperando terminar pra mim fazer um tour completinho pra vocês verem aí. E aí, pessoalzinho, vocês acham que o gatinho do Crispim está ficando pronto? Olha o telhado lá em cima, ainda tá escada aqui no chão. A janelinha lá de longe. Vou mostrar agora a planta. Esse é o desenho da casinha. E aí, pessoal, vocês estão acompanhando aí o gatinho? Vocês dão nota